em 2017 nós lembrarmos, relembrarmos essa epopeia, essa aventura de 50 anos atrás, é muito importante. E até mesmo para trabalhando para maior visibilidade e maior desenvolvimento das ações do Projeto Rondon. Naquela época, 67, no então estado do território de Rondônia, vieram 30 estudantes do estado do Rio de Janeiro para desbravar essa região, fazer um recorrido do percurso do então Marechal Rondon nessas terras aqui. Então o Projeto Rondon, ainda hoje, ele trazendo esse conhecimento para essas comunidades, ele ajuda na integração do país. E contamos hoje com o apoio maciço das nossas Forças Armadas. Nós embarcamos de cabeça. Nós chegamos e falamos, quero participar. E aqui nós desenvolvemos vários trabalhos. O pessoal da Geologia e da Engenharia fez um projeto de esgoto e de água, captação de água, para a cidade de Porto Velho na época. A gente em Medicina viu as condições socioeconômicas, de higiene e outras coisas da população. É com grande emoção e honra, né, saber que foi retomado o projeto naquelas características que ele idealizou, né, de integrar o Brasil, né, trazer assim para aqueles que precisam, né, a cidadania, né, e promovendo uma elevação moral e cultural do povo brasileiro, né, na sua integralidade. Ele traz o desenvolvimento sustentável, traz o conhecimento universitário dos centros mais desenvolvidos do país para as comunidades mais afastadas desse polo de desenvolvimento. As comunidades, os municípios que têm mais dificuldade de acesso ao conhecimento, às boas práticas de desenvolvimento e da tecnologia. A grande maioria da população sempre no litoral, né? Como se estivesse se despedindo do Brasil, fugindo do Brasil. E esse processo de integração, interiorização, representa conhecer a si mesmo, né? É necessário o brasileiro conhecer a si mesmo. Então a empolgação dele era essa, no sentido de buscar através dessas ações e levar então tudo aquilo que se tinha de positivo nas universidades, o jovem que saía da universidade, o estar na universidade, e praticar aquilo que se idealizava, né? Sair do campo do abstrato para o concreto. Os que estão vindo agora pela primeira vez, pensem grande em termos do Brasil. Pensem grande do que eles estão fazendo aqui. Pensem grande no que é um país do tamanho nosso sem a juventude. Vai ser tomado por alguém mais sabido. E a gente não pode ser bobo.